Olá, seja muito bem-vindo. Está começando o Business deste sábado, 29 de janeiro. E vamos aos destaques da área de negócios desta semana. A Apple anuncia que acaba de fazer o maior trimestre da história. O lucro da empresa cofundada por Steve Jobs subiu 20,4% em um trimestre. Em 2021, a companhia fechou com ganhos de 100 bilhões de dólares. Os detalhes dos resultados já já. E a Microsoft segue num ritmo acelerado de crescimento e aumenta o lucro em 21,3% no último trimestre. Entre outubro e dezembro de 2021, a gigante americana lucrou 18 bilhões e 800 milhões de dólares. A Tesla tem lucro inédito de 5 bilhões e 500 milhões de dólares em 2021. No melhor ano da empresa de Elon Musk, a Tesla aumentou os ganhos em 655% em relação ao ano anterior. E para analisar os números apresentados na última semana por Tesla, Apple e Microsoft, nós vamos receber o executivo do mercado financeiro, Adriano Cantrevo. O Itaú e o Bradesco voltam a valer mais do que o Nubank. Quais as razões da queda recente do Nubank, que até dezembro era o banco mais valioso da América Latina? E por que a empresa brasileira TC saiu de uma casa com 5 funcionários até chegar à bolsa valendo bilhões de reais? O nosso convidado de hoje é Pedro Albuquerque, fundador e também CEO do TC. A Gol vai renovar a frota com financiamento de 600 milhões de dólares. O plano é possuir metade das aeronaves sob arrendamento até 2026. Numa transação de 70 milhões de reais, a Petz compra a empresa de tapetes higiênicos Petix, da marca Super Secão. Quais os objetivos da varejista Petz nesta aquisição? Tudo isso e muito mais, o business está só começando. E o Itaú e o Bradesco voltam a valer mais do que o Nubank. Em dezembro, o banco digital Nubank estreou na Bolsa de Nova York com valor de mercado de 41 bilhões e 500 milhões de dólares. O resultado transformou a empresa no banco mais valioso da América Latina. Esse título se alterou. Primeiro foi o Itaú que retomou o posto. E nesta última semana foi a vez do Bradesco ultrapassar o Nubank em valor de mercado. Em números, o Itaú vale 38 bilhões e 900 milhões de dólares, o Bradesco 34 bilhões e 320 milhões de dólares e o Nubank 33 bilhões e 460 milhões de dólares. Para analistas do Itaú BBA, o fato de o Nubank depender tanto das receitas do cartão de crédito em um cenário de alta inadimplência é um ponto que preocupa o mercado. Ainda mais porque parte do público do banco digital é classe média e também renda baixa. E a Embraer assinou um contrato com a empresa de leasing americana Azorra para entrega de 20 aeronaves, além de mais de 30 direitos de compra. No total, 50 novas aeronaves. A transação é avaliada em 3 bilhões e 900 milhões de dólares, segundo o comunicado divulgado pela fabricante de aeronaves, sediada em São José dos Campos, no interior de São Paulo. O acordo prevê que as entregas aconteçam no início de 2023. A Azorra é uma locadora de aeronaves americana que, desde 2007, tem na carteira aviões da empresa brasileira. A Embraer, é bom lembrar, foi a ação que mais se valorizou em 2021 na B3, a Bolsa de Valores de São Paulo. A maior parte dos ganhos no ano passado veio dos acordos fechados da empresa para a produção dos carros voadores, as aeronaves elétricas de pouso e decolagem verticais. Os novos lançamentos previstos pela Embraer para 2026 farão viagens curtas, algumas de até 160 quilômetros de distância, a no máximo 320 quilômetros por hora. Vão sobrevoar a camada entre o topo dos prédios e o controle do tráfego aéreo. Além disso, a Embraer sinalizou no fim de dezembro que quer abrir capital dessa divisão de mobilidade aérea urbana no exterior. Vamos girar o assunto. A varejista Petz, de produtos para animais de estimação, anunciou que comprou a fabricante de tapetes higiênicos Petix, dona da marca Super Secão, por 70 milhões de reais.
Para o Itaú BBA, a aquisição é positiva. Analistas veem uma boa maneira de a empresa impulsionar as atividades de marca própria. A Petix foi fundada há 15 anos por dois ex-executivos do Banco City e teve um faturamento bruto de 135 milhões de reais em 2021. Nos últimos 3 anos, cresceu uma taxa média de 29%. A Pets tem planos altos com a aquisição. Quer entrar no mercado americano, onde a Petix está presente com a marca Wheezy Smart, e ampliar a penetração do super secão no norte e nordeste do Brasil. A Pets diz ainda que vai abrir mais de 50 lojas no Brasil em 2022, num investimento de 500 milhões de reais. Em dezembro, a B3, a Bolsa de Valores de São Paulo, alcançou a marca de 4 milhões e 200 mil pessoas físicas, uma alta de 55% na base de investidores em 2021, de acordo com dados da própria Bolsa Brasileira. Com o interesse do brasileiro em investir em renda variável e também outros ativos, como fundos imobiliários, renda fixa, houve uma proliferação de novas empresas no mercado. O TC é um desses novos negócios. Surgiu numa casa com 5 funcionários em 2015, até chegar à bolsa valendo 2 bilhões e 700 milhões de reais, ao levantar 607 milhões de reais em sua oferta de ações. O fundador e também CEO é o Pedro Albuquerque, de 36 anos, que está em nossos estúdios. Pedro, desde já, muito obrigado pela sua presença aqui no Business. Minha primeira pergunta é o seguinte: o mercado está repleto de jovens como você, cheio de ideias e também com muitas iniciativas, haja vista que temos uma crescente aí de novas startups no país. Qual foi o diferencial que você crê que fez do TC uma empresa valiosa? Olha, Bruno, obrigado pela presença, estou feliz de estar aqui. O principal diferencial é o time. Então, quando uma pessoa vai empreender, a principal coisa que ele tem que ter na cabeça é que sozinho você não vai conseguir chegar a lugar nenhum, tá? Então, eu tive muito mérito, no meu entender, de trazer pessoas para o TC que são tão inteligentes ou até mais inteligentes do que eu. E quando você traz essas pessoas que muito provavelmente, no caso do TC, obviamente, estavam com bons empregos, em ótimas empresas, você tem que dar atrativos, né? Então, quando você desapega do que você tem de ações da sua empresa e você dá uma parte dessas ações para esses funcionários que são outliers, né? E sócios, futuros sócios da tua empresa, é outra vibração. É outro negócio. No time completo. Quando ali, o time, né? Quando você tem sócios, mais sócios, pessoas que fazem a diferença, é outra coisa. Então, a minha recomendação para todos é: tragam pessoas espetaculares para sua equipe, para sua empresa, e algumas dessas pessoas dê ações, torne essas pessoas sócios. Sócias do seu negócio. Exatamente. Né? Agora, vamos explicar para o nosso público o que é o TC. O que o TC vende para as pessoas? Boa. A gente construiu um aplicativo para o investidor pessoa física, predominantemente. Então, vamos lá. Como era o mercado antes, né? O investidor pessoa física, ele não tinha acesso a informação de qualidade, não tinha acesso a boas plataformas, ele era um cego perdido no meio de um tiroteio. E o grandão, o investidor institucional, que tem recursos, ele tem as melhores equipes e as melhores plataformas. Então, um mercado muito desigual, né? O investidor pessoa física atropelado, sempre com a pior informação, com a pior cotação, com a pior plataforma. Então, o TC é isso, é um aplicativo de mercado financeiro que dá para o investidor pequeno a possibilidade de estar no mesmo nível do grande investidor. Sim. Em termos de acesso à informação, em termos de debate de mercado financeiro, o DNA do TC também é uma comunidade, né? Dentro do TC, dentre as várias funções, nós temos uma comunidade. E como o ato de investir é um ato muito solitário, né? O cara está no interior do Brasil, está em Manaus, numa salinha, não tem com quem conversar, com quem debater. O TC conecta essas pessoas do Brasil inteiro. Com essa comunidade, as pessoas se conhecem, debatem estratégias, debatem erros. Essa é a beleza do TC. Então, resumo da ópera, a gente entregou uma plataforma que deixa o pequeno investidor no mesmo nível do grande investidor. Agora, vocês tiveram quedas também em 2021, em termos de valor de mercado, que traduz o que é a renda variável, claro, né? Porque você
está num patamar, de repente cai, de repente sobe de novo. Como é que é administrar essas quedas? Esse é o, às vezes assim, eu vejo pelo TC, né? Tem pessoas fantásticas, clientes, usuários da nossa plataforma. O cara domina a contabilidade, é formado em matemática, mas ele não tem um bom preparo psicológico. Isso é o principal. Quando você investe, todo investimento tem risco, até a poupança. Lembra do Collor? Né? Então, o investimento em renda variável, obviamente, é um investimento mais arriscado e a pessoa tem que entender e tem que ter bom preparo para ela conseguir superar as oscilações. Quando você investe em boas empresas, empresas legais, que geram caixa ou que têm uma perspectiva de gerar caixa nos próximos anos e crescem, você tem que apostar na empresa, no time. E não tem por que ficar sofrendo todos os dias porque a ação caiu, aí a ação subiu. Esse tipo de investidor normalmente não consegue ter grandes lucros porque ele vende rápido e quando ele está com uma posição no prejuízo, ele segura e às vezes vende no pior momento. Então, isso é o legal do TC também. É um monte de pessoas que já passaram por múltiplas crises, múltiplos ciclos do mercado, já erraram bastante e que passam essa experiência para os outros. Então, você fica mais preparado também psicologicamente. O Pedro, você tem 36 anos, né, mas acompanha há muito tempo o mercado financeiro. Sim. Qual é a principal diferença de um investidor, por exemplo, no Brasil e em outros países, como nos Estados Unidos e na Europa? Eu acho que é cultural, né? O Brasil, a gente está começando agora a mudar o chip, né? As pessoas estão começando a descobrir que o dinheiro pode trabalhar a seu favor, né? Em diversas classes de ativos, não só na bolsa. Renda fixa, você tem outros tipos de investimentos, investimentos privados, criptoativos, né? Que está acontecendo um boom mundo afora e também no Brasil. Então, lá fora, o investidor americano, europeu, ele já está acostumado a fazer a gestão do próprio investimento, né? E no Brasil ainda existem figuras de agentes autônomos de investimentos, assessores, para assessorar essas pessoas. Então, eu acho que é um processo. Como o Brasil está sempre atrasado 5, 10 ou 15 anos, depende do setor e depende do mercado. A gente vai chegar lá. Cada vez mais a gente vai observar as pessoas próprias investindo os próprios recursos e entendendo por que elas estão fazendo isso. E o TC é essa plataforma para ajudar as pessoas a dar verdadeira independência, a independência do conhecimento. Quando você sabe o que você está fazendo, quando você sabe... Quando você entende que você está comprando uma empresa barata, quando você entende que esse investimento não é bom, essa é a verdadeira liberdade aí, né? A rentabilidade é a consequência. Bom, a gente estava vendo aí imagens no vídeo de várias... de como é o TC lá dentro, né? Que o que impressiona realmente é que vocês começaram, como eu falei, com uma casa com 5 funcionários, né? Hoje vocês têm quantos funcionários? São 650 funcionários. 650. Agora, eu quero chamar a atenção que em 2021 o TC fez diversas aquisições, sendo talvez a mais importante o investimento de 15 milhões de dólares na 2TM. O que é a 2TM? É a holding que controla o mercado Bitcoin. Quais são os objetivos desse investimento? Por que vocês investiram? Pois é, você sabe que no mercado tradicional você citou os números, Bruno. São 4 milhões de investidores, né? No mercado de criptoativos no Brasil já são 10 milhões de investidores. É assustador o crescimento. É um crescimento visceral, por vários motivos, né? Primeiro, eu sou amante da tecnologia, blockchain. Ela pode ser aplicada na economia real, inclusive. Daqui a pouco a gente vai ver transações imobiliárias em blockchain, contrato social das empresas em blockchain. Mas falando do mercado, né? Desintermediário, custo transacional normalmente é muito baixo, a depender dos tokens, dos criptoativos. E a possibilidade de você mandar dinheiro para qualquer lugar do mundo, né? Em criptoativos. E um mercado que não fecha. O parquinho de diversões ali fica aberto 24/7. Então, são grandes diferenciais para o mercado tradicional. E a gente não podia ficar de fora, porque todos nós do TC, a gente sempre acreditou, e eu tenho parte aí dos meus investimentos em criptoativos. Então, não poderíamos ficar de fora. E o mercado Bitcoin, maior do Brasil, são mais de 3 milhões de clientes, são quase 400 mil pessoas que acessam, usuários únicos que acessam toda semana o mercado Bitcoin. E aí a gente foi uma união aí do maior
player de criptoativos com o TC, que está fazendo essa revolução no varejo brasileiro em investimentos. E me conta aí dos planos, né? A gente acabou de falar de 2021. Quais são os planos para 2022? Olha, são vários, né? Novas aquisições? A gente está estudando, eu não posso garantir, né? Como vocês sabem, a empresa é pública, né? Aqui eu não posso garantir, mas obviamente a gente tem múltiplas conversas em andamento, né? E como não há uma garantia de conclusão, eu não posso afirmar para vocês, mas é muito possível. Muito possível que isso aconteça. E todas as aquisições são voltadas para fortalecer o ecossistema do TC, para dar cada vez mais vantagem para o investidor pessoa física, né? Principalmente. Isso. Então, sim, a gente está muito animado. Eu acho que é um ano de muitas oportunidades, porque a Bolsa caiu demais, né? E as pessoas, quando a Bolsa cai muito, elas ficam assustadas e elas não querem investir. É exatamente o contrário. As empresas estão baratas, algumas empresas estão valendo caixa. Então, essa é a hora de comprar. Quando está todo mundo em pânico, né? Está tendo muito resgate, né? Os fundos estão sofrendo muito resgate. Tem um segmento, Pedro, que você acha que vai ser um... Mercado interno. O mercado interno brasileiro sofreu muito. O que andou na nossa bolsa em 2021 está andando esse ano? Principalmente commodities, né? Petróleo está em alta, minério de ferro está subindo. Então, essas ações são as queridinhas do mercado. Mas o mercado interno é onde eu vejo que tem a maior assimetria. Você tem, obviamente, risco de perder, mas é um risco de perder pouco para um ganho exponencial. Então, eu gosto de mercado interno. Aí, faz a festa. Você pode comprar varejo, indústria, empresas de tecnologia. Tem muitas coisas baratas na bolsa. Ô Pedro, de acordo com a revista Forbes, agora eu vou para o lado um pouquinho pessoal. Você é um dos mais novos bilionários brasileiros. Minha pergunta é, como é sendo tão jovem, 36 anos, repito, ser um bilionário com tão pouca idade? Olha, para mim é tudo número, né? Eu não fico, tenho 1 bilhão, tenho 1 milhão, até porque a bolsa caiu, talvez eu tenha 1 milhão agora. Sim. Tô fora da Forbes, né? Mas acho que não muda nada. A minha vida é a mesma. Eu costumo ir nos mesmos restaurantes, eu sou um cara simples, dedicado ao trabalho e dedicado à minha empresa, né? Então, eu acho que a consequência de uma paixão. Acho que todo empreendedor tem que ter uma paixão, ele não pode visar sempre uma planilha, ele não pode visar sempre que ele quer vender empresa. Acho que essa nunca foi a mentalidade do TC. A mentalidade do TC foi criar um negócio que dê um diferencial e potencialmente deixe um legado para o nosso país, né? De educação financeira e de inclusão, de democratização. Qualquer pessoa pode investir, até o cara que tem R$500. E o TC é gratuito, você baixa o TC, não tem nenhuma barreira de entrada, você está dentro da plataforma. Então, é legal ver, mas para mim não mudou, sinceramente, absolutamente nada. Bem, nós recebemos aqui no Business o Pedro Albuquerque, que é CEO do TC. Mais uma vez, muito obrigado pela Bruno. Sua presença aqui. Obrigado a todos. Um abraço. E mudando para o setor automobilístico, eu vou falar da fabricante de automóveis Hyundai. A sul-coreana reportou lucro líquido de US$585.600.000 no quarto trimestre. Mesmo com lucro, ela teve uma queda de 41% em relação ao mesmo período do ano anterior. O lucro ficou abaixo das expectativas do mercado. A Hyundai divulgou que os problemas de fornecimento dos semicondutores que fabricam os chips devem continuar durante o primeiro trimestre de 2022. A meta da montadora é vender 4.320.000 unidades globalmente em 2022, 11% a mais do que em 2021. A Gol fechou um financiamento de US$600 milhões com a gestora americana Castle Lake para financiar a aquisição de novas aeronaves 737 MAX 8. Analistas do Bradesco BBI e da Ágora Investimentos enviaram uma sinalização aos clientes de que a Gol está implantando com sucesso o plano de renovar a frota, o que deve resultar em menor custo por unidade de capacidade. O plano da empresa é acelerar a transformação da frota e possuir metade das aeronaves sobre arrendamento financeiro até 2026. No anúncio, a empresa destacou que a Boeing MAX, que fará parte da frota, é peça-chave para atingir a neutralidade de carbono até 2050, já que essas aeronaves consomem 15% menos combustível e 16% menos emissões de carbono.
A Johnson & Johnson mais do que dobrou os lucros no quarto trimestre de 2021, se comparar com o mesmo período do ano anterior. A companhia americana reportou lucro líquido de US$4,736 bilhões de outubro a dezembro. E o reflexo desse aumento expressivo é o desempenho do setor farmacêutico. Com as vacinas contra a Covid-19, a empresa registrou US$1,6 bilhões em vendas, bem acima dos US$502 milhões do terceiro trimestre. A Johnson & Johnson é a responsável pelo imunizante de dose única da Janssen. Em 2021, a companhia somou US$2,3 bilhões em vendas com as vacinas. Para 2022, ela estima que as vendas sigam ainda maiores, entre US$3 e US$3,5 bilhões. E os resultados já eram esperados por conta das vacinas. Em novembro, outra empresa, a Pfizer, viu o seu lucro multiplicar em 6 com as vendas do imunizante em parceria com a BioNTech. 3 gigantes americanas divulgaram os resultados de seus balanços na última semana. Todas as 3 tiveram lucros recordes, históricos. E para analisar esses dados, eu convido o Adriano Cantreva, que é sócio da Porto Fino Multifamily Office. Obrigado, Adriano. Eu queria começar falando da Apple, dos resultados da Apple. A Apple acaba de fazer o maior trimestre da história. A empresa, cofundada por Steve Jobs, saltou 21% e colocou no caixa US$34,6 bilhões, se comparar com 2020. É um lucro avassalador, né? 34 bilhões. O que foi determinante para esse desempenho trimestral aí da Apple? Realmente, Bruno, muito dinheiro, né? Principalmente o que ajudou bastante foram as vendas na China, né? A Apple tomou a liderança de venda de telefones celulares na China, passando a Huawei, né, a principal fabricante chinesa, mas também adicionado por uma venda robusta de laptops e iPads e também agora com a sequência do 5G, né, a troca de telefones celulares para o 5G. A Apple também está se beneficiando muito da parte de serviços. E essa é uma parte, uma área que a empresa vem buscando crescer e que a gente vislumbra aí para os próximos anos um crescimento bastante forte, tá? Agora, nada se compara, pelo balanço aí que a gente analisou, o número de vendas de iPhones, né? Vendeu muito iPhone, eu acho que vendeu como nunca se vendeu antes iPhone, né? Eu acho que talvez aí é um dos pontos aí determinantes para esse resultado tão espetacular, né? Sim, sim. A transição para 5G, né, impulsionou bastante a venda e aí a Apple navegou muito bem toda essa questão da cadeia de fornecedores que tem impactado várias outras indústrias, várias outras empresas. O Tim Cook, né, o CEO da Apple. O atual CEO, uma das principais especialistas em cadeias de fabricantes, né, em supply chains, e realmente parabéns para a Apple, foi um quarter fenomenal. Foi, né? Agora deixa eu girar o assunto agora e falar de outra gigante, da Microsoft. A Microsoft teve alta de 21% no lucro no último trimestre. Entre outubro e dezembro de 2021, a gigante americana lucrou US$18,8 bilhões. O desempenho mostra que a Microsoft segue num ritmo acelerado de crescimento. Agora, Adriano, qual é a razão? Agora vamos para a Microsoft, né? Que a gente está vendo aí vários... A gente está vendo, por exemplo, a Blizzard, né? Que ela anunciou, mexeu com todo o mercado de games na semana passada ao comprar a maior aquisição aí da história de tecnologia. Mas analisando esse último trimestre de 2021... Qual foi a razão aí de um desempenho, um lucro aí de mais de 20%? Sim, foram as vendas do cloud, né? A nuvem, a área de nuvens vem crescendo muito, né? Cresceu a nível de 46% em relação ao ano anterior. Além de crescer bastante, projetou um crescimento futuro bastante importante também, né? Então, a principal locomotiva de crescimento realmente é os serviços de nuvem da Microsoft. Mas ela tem várias áreas também, né? Que tiveram lucros também, né? Agora eu vou para o terceiro balanço, que é da Tesla. A Tesla foi fundada na Califórnia em 2003, mas ela fez em 2021 o melhor ano da história, com lucro inédito de US$5,5 bilhões. Esse valor é 655% superior ao apresentado em 2020, ano em que a montadora americana de carros elétricos apresentou pela primeira vez um resultado no azul. Só nos 3 meses finais de 21,
O lucro foi de 2 bilhões e 300 milhões de dólares, uma marca de 760% maior do que no mesmo período de 2020. Nesse caso, Adriano, dá para falar que as razões desses lucros aí foram porque finalmente a empresa apresentou aí um número expressivo dos seus carros? Porque ela apresentou, né? Foram mais de 1 milhão aí de carros elétricos. Foi isso? Dá para afirmar isso? Sim, sim. Realmente a Tesla teve vários problemas de produção, né, nos últimos anos. E agora esse ano conseguiu colocar a casa em ordem, bateu os números de produção e o outlook para o futuro também é bastante positivo, né? Então acho que a Tesla realmente conseguiu virar a página e a ganho de escala foi muito importante para atingir essa rentabilidade, né? Agora, falando, o mercado financeiro, ele não gosta muito de falar em curto prazo, né? Você, a gente acabou de receber o Pedro, vocês gostam de falar de longo prazo, que é o correto mesmo, porque você compra um ativo, compra um pedaço ali da empresa e pensa a longo prazo, há mais de 10 anos. Mas, dessa vez, eu gostaria de perguntar para você sobre o curto prazo dessas três empresas que a gente acabou de falar. Microsoft, Apple e Tesla. Qual que é a sua projeção no curto prazo para elas? Em primeiro lugar, gostaria de falar que são três empresas fantásticas, lideradas por pessoas de altíssimo calibre, né? O que a gente vê, porém, é que o impacto da taxa de juros e da atividade dos bancos centrais, principalmente o Banco Central americano, ele está causando um impacto no mercado como um todo. O que significa que empresas, né, que têm um alto custo relativo aos ganhos, né, elas estão sofrendo. E isso deve continuar no curto prazo, tá? É realmente um reajuste do mercado, dado a mudança de regime que a gente teve nos últimos anos. Então, a gente se atreveria a dizer que no curto prazo, provavelmente, vai ter mais downside, né? As ações devem sofrer, porém, né, no longo prazo, a gente é bastante positivo com o setor. Com as três, agora falando especificamente de Tesla, Microsoft e a Apple, aí falando de um próximo balanço aí, do próximo trimestre ou do outro trimestre, quem é que vai se dar melhor? Olha, a gente tem que também levar em conta a sazonalidade, né? Porque a Apple, em geral, no último trimestre é o trimestre mais forte da Apple, né? Ao passo que o business da Microsoft e da Tesla são mais estáveis durante o ano, né? Porém, a gente acredita muito no crescimento da Tesla, tá? A Tesla, inclusive, para o ano de 2022, ela postergou o lançamento de novos modelos, né? Justamente para focar na produção, né? Então, a gente acredita que Tesla tem um upside superior relativo à Microsoft e Apple no curto prazo. Bom, Adriano Cantreva, muito obrigado pela sua presença aqui no Business. Prazer estar com vocês, Bruno. Vamos girar o assunto. A rede de restaurantes Madeiro desistiu de fazer abertura de capital. Com isso, ela se junta a outras 13 empresas que desistiram do IPO na B3, a Bolsa de Valores de São Paulo. Em novembro, o Madeiro recebeu um aporte de 300 milhões de reais da gestora Carlyle, que já era acionista na rede de lanchonetes desde 2019. A oferta pública inicial de ações era fundamental para sanar as dívidas da empresa e os mais empolgados diziam que a rede poderia captar até 2 bilhões de reais em recursos, sendo que metade seria para saldar dívidas. Inicialmente, a rede previa abrir o capital entre outubro e novembro de 2021, mas só conseguiu o registro na Comissão de Valores Mobiliários, a CVM, em 17 de novembro. O plano foi adiado para janeiro, mas o ambiente ruim para ofertas, vendo o ano desafiador pela frente, gerou a desistência. A companhia informa, contudo, que a realização do IPO segue nos planos. Quem trouxe também seus resultados foi a General Electric GE. Criado por Thomas Edison no fim do século XIX, uma das empresas mais emblemáticas dos Estados Unidos, chegou a ser inclusive a mais valiosa, registrou prejuízo líquido de 3 bilhões e 800 milhões de dólares no quarto trimestre, revertendo o lucro de 2 bilhões e 600 milhões de dólares de um ano antes. No segmento de aviação, que será um dos maiores focos da empresa, as receitas subiram 4% no último trimestre a 6 bilhões de dólares, mas as outras áreas não foram tão bem, como energia e atendimento em saúde. E o Business de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. A gente volta no sábado que vem. Até lá. Tchau, tchau. Realização Jovem Pan News.